Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pra quem assistiu o vídeo durante o dia aí sabe que eu vim aqui em Invocação do Mal, correto pessoal? Deixei o vestido azul ali dentro, tá? Pra ver se agora no período da noite eu consigo obter algo. Vou ver se ele está no mesmo local, não tenho certeza. Pessoal, acabei de chegar aqui, certo? Já tô fazendo a abertura. Só que antes eu vou passar ao lado da casa. Como vocês viram, consegui prolongar o vídeo até o fundo, um lugar que eu nunca tinha ido. E tive a visão de uma cocheira lá em cima, onde eu vou me aproximar dela e depois eu volto para casa, ok? Para quem conhece aqui, para quem é antigo, já conhece, para quem ainda não conhece, aqui é Invocação do Mal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Antes de entrar na casa aí, pessoal, vou até o fundo ali, certo? Como eu falei pra vocês. Mas sem dúvida que o lugar é pancada e é de arrepiar. Pra baixo, pessoal, não tem jeito, tá? Cara, cê é louco. Não é legal passar num mato desse aqui, certo? Sem dúvida, lugar obscuro. Cara, cê é louco. Ah.
Pessoal, pra quem conhece aí, pra quem sabe, é a primeira vez que eu tô pisando aqui nesse local, aqui nessa cocheira, ó. Estão vendo? Olha isso pra vocês verem a estrada aí, ó. Ok, deixa essa câmera focar, certo? Cara, você é louco. Invocação do mal. É a primeira vez. Cara, que temperatura aqui, ó. Diferenciada. Lá perto daquela casa. Você é louco, isso aqui lembra muito. Isso aqui lembra muito a energia de uma entidade, né? Cara, você é louco. Olha isso. Tem algo ali pro fundo. Bom, com certeza eu vou estar fazendo mais vídeos aqui nesse lugar, certo? De invocação do mal, correto? Que é um lugar novo aqui. E que faz parte aqui do local, certo? Cara, deixa essa câmera focar aqui, que senão não fica legal a imagem. É isso. Ah. Não sei mais, vou estar retornando agora pelo mesmo caminho. Eu escutei um barulho estranho ali, pessoal. Mas vou estar fazendo outras filmagens aqui no local. Que está ligado à invocação do mal. O objetivo é entrar na casa, ver se eu vou conseguir algo com aquele vestido que já era do local onde foi resgatado. E ele abriga no The Boiler Room. Achei que ia topar com alguma coisa aqui. Cara, isso arrepia. Vocês não têm noção. Não sei mais. Cara, eu não sei qual foi o caminho que eu fiz durante o dia, mas só sei que qualquer um deles aqui não tá legal. Ah.
aqui mesmo com um mato desse aqui. Agora é a parte pior. A comunicação aqui nesse local. Bom, sem mais, eu peço licença aqui do local. Fazendo o seguinte aqui, pessoal. Tô pegando o aparelho aqui, ok? Desligar essa lanterna de peito. Deixar só de testa. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se comunique agora através desse aparelho. Tá desfocando demais isso aqui, hein? Tá desfocando bastante aqui. Opa, opa, cara. Segunda vez que eu chuto isso aqui ao chão. Certo? Entre em comunicação comigo, eu peço, através desse aparelho. Sempre houve uma comunicação aqui, pessoal. Nunca faltou, mas eu não tô entendendo porque ultimamente tá acontecendo isso, certo? Acredito que essa lanterna aqui ajuda, ó, não deixa desfocar muito, tá vendo? Entre em comunicação comigo aqui, o que há no local. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Se comunique comigo aqui. Focando do mesmo jeito, talvez esteja alguma coisa interagindo aqui, pessoal, tá? Porque tá desfocando do mesmo jeito, ó. Mesmo ter trocado aqui a forma da lanterna. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Cara, nada. É impressionante, só que as minhas costas tá doendo de uma forma que vocês não tem noção, pessoal. Muita dor nas costas. Peço licença aqui do local. Fazer assim. Opa, cara, eu vi algo aqui, pessoal. Cara, eu vi algo aqui, cara. Vocês não têm noção, cara. Dá uma olhada aqui. Dá uma olhada aqui o jeito que enrugou. Olha isso. Cara, deixa eu mudar essas formas de lanterna aqui. Primeiro essa aqui. Cara, eu vi algo aqui, ó. Exatamente aqui, ó.
A hora que eu entrei, fez assim, ó, vup, pra trás da porta. Cara, impressionante. Ai, cara, eu percebi mesmo minhas costas doendo bastante. Olha isso, pessoal. Cara, se o vestido não sumiu por alguém... Cara, eu tô me arrepiando aqui, que vocês não têm noção. Tô me arrepiando aqui de uma forma que vocês não têm noção. Entre em comunicação comigo, eu peço, através desse aparelho. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Diga algo pra mim, qual o seu nome? Qual a conexão aqui nesse local? Cara, você é louco. Olha isso, pessoal.
pessoal dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, você é louco? E olha isso, enroscando aqui, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vocês não têm noção. Existe um portal aqui, eu sei. Opa. Eu sei que existe um portal. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, eu tô enrugado, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, isso enruga o couro aqui de uma forma que vocês não têm noção. Eu sei que existe uma conexão aqui nesse local, até porque aqui a temperatura é diferenciada. Opa. E o aparelho parou. Opa, cara, vocês viram isso? Olha isso, pessoal, olha isso, o aparelho, olha isso, cara. Impressionante, pessoal, dá uma olhada no aparelho. Cara, você é louco, olha isso, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal, olha isso. Olha isso. Cara, vocês viram ele batendo aqui, ó. Se comunique comigo, eu peço. Entre em comunicação. Cara, foi impressionante, vocês viram aqui o aparelho. Deu toque até o amarelo aqui, ó. Mas foi bem mais fraco. Eu sei que vós estáis me ouvindo, está aqui. Cara, o aparelho tocou, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, minhas canelas estão enrugadas. Eu vou estar fazendo o seguinte. Isqueiro. Comunique comigo, eu peço. Cara do céu, seu louco. Cara, vocês têm noção disso aqui? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. As minhas canelas estão arrepiadas, cara. Eu tô até azul aqui, pessoal. Cara, tá me dando uma tontura que vocês não têm noção. Ui!
Cara, desconectou tudo aqui, ó. Desconectou tudo, pessoal. Cara, que sentimento horrível aqui. Opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Vindo aqui fora, pessoal. Eu vou estar conectando aqui a lanterna. Você é louco? Cara, que cheiro horrível. Cara, que cheiro horrível. Opa, opa, opa. Cara do céu, cê é louco. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Tá indo até o reboco, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso, pessoal. Opa. Escuta, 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 escuta. Seu ser louco!
caso da ausência e lamentação. Dilacerando o ódio e destruição, e merecendo em décimo da vida passa de constrangimento.